lá, esta semana os vereadores trataram da Lei de Diretrizes Orçamentárias. A série de audiências públicas continuou discutindo as normativas do Plano Diretor de Desenvolvimento Urbano e Ambiental e o adiamento das eleições municipais deste ano. São os assuntos que vamos tratar neste expediente. Vereadores da Câmara Municipal aprovaram o projeto de lei que trata da Lei de Diretrizes Orçamentárias, LDO 2021. A proposta é de autoria do Executivo e recebeu 61 emendas. Com a economia afetada pela pandemia do Covid-19, os vereadores esperam a manutenção dos investimentos. Projeto de Lei de Diretrizes Orçamentárias, LDO de 2021, foi aprovado pelos vereadores da Câmara Municipal de Campo Grande. A proposta é de autoria do Executivo e recebeu 242 emendas. 61 foram aproveitadas pelo relator e presidente da Comissão de Finanças e Orçamento, Eduardo Romero. As emendas atendem à infraestrutura urbana e rural, meio ambiente, sociocultural, político-institucional, saúde, educação e desenvolvimento econômico. A LDO de 2021 prevê orçamento de mais de 4.333 milhões. Bom, a gente precisa primeiro ver o que os números vão apresentar, né? Até o momento a gente sabe que está difícil manter o básico. Ou seja, a gente tem pouco recurso sobrando para investimentos. Mas tudo é possível ter alterações e mudanças. Um bom gerenciamento de um orçamento público faz com que o mínimo se transforme em máximo. E o desafio é planejar bem e planejar em conjunto. A cidade não é um órgão específico dos políticos, ela é de toda a sociedade. Apesar da pandemia do Covid-19 afetar a economia, os vereadores esperam a manutenção mínima de investimentos na cidade. Esperamos que Campo Grande venha no mesmo nível que veio em 2019, ou se acrescer, nós sonhamos que venha um acréscimo bem pequeno, mas decrescimento não, mas acreditamos, nós temos muita fé. E com certeza a Câmara elaborou bem, votou e aprovou com expectativa de vir melhor do que 2019. 2020 seja um ano de crescimento. Através das nossas emendas, melhoramos a LDO, com o orçamento que tinha, e a nossa expectativa é que seja conclusa todas essas obras que foram colocadas na LDO e já vindo também no orçamento. A saúde, nós vamos ter que ter um olhar diferenciado com relação ao orçamento financeiro e ao planejamento no nosso município. Hoje vivemos uma pandemia e precisaremos de investimento, tanto de recursos humanos como de recursos materiais, além da manutenção de todas as políticas existentes. Hoje, o município e a Câmara já investem em torno de 32% do orçamento, então precisaremos ter um olhar um pouco mais ampliado para que a saúde realmente consiga atender a nossa sociedade. A LDO foi amplamente debatida na Câmara Municipal. A preocupação da Prefeitura é com a queda de até 150 milhões no ano, por conta do cenário da crise causada pelo coronavírus. Essa LDO, desse momento, ela vai refletir esse momento que nós estamos vivendo, que é um momento de crise, onde há a perspectiva de retração da nossa economia. Então, nós estamos colocando um cenário pessimista para o ano que vem, com redução de 4,33% dos valores que nós tínhamos disponíveis para esse ano, menos 4,33% para o ano que vem. Lembrando que essa é uma fotografia do momento. Pode ser que dentro de um mês as coisas mudem. No sentido de ter um abrandamento nesse cenário, um agravamento. Na série de audiências públicas, convocada pela mesa diretora da Câmara, os vereadores discutiram mais uma normativa do Plano Diretor de Desenvolvimento Urbano e Ambiental. O debate foi sobre a taxa de relevância ambiental. A Prefeitura de Campo Grande quer regulamentar a aplicação da taxa de relevância ambiental, regra estabelecida pelo Plano Diretor de Desenvolvimento Urbano e Ambiental. A audiência pública convocada pela mesa diretora debateu o projeto de lei complementar, que já está tramitando na Câmara Municipal, permitindo com isso aos vereadores a apresentação de emendas antes da discussão e votação em plenário. A taxa de relevância ambiental representa um parâmetro urbanístico ambiental de uso e ocupação do solo, além de classificar os empreendimentos considerando a área impermeável. Pela nova proposta, esse percentual pode variar de 20% a 30% conforme a zona ambiental. A diretora-presidente da Agência Municipal de Meio Ambiente e Planejamento Urbano aproveitou para esclarecer que não haverá cobrança de taxa. Embora tenha o nome de taxa,
ela não se constitui num valor pecuniário. Então, o cidadão, o empreendedor, ele não precisa pagar, mas ele vai ter que combinar soluções paisagísticas com soluções de drenagem, né? De forma que nós possamos mitigar os efeitos negativos decorrentes da urbanização. Para o segundo vice-presidente da Câmara, o objetivo com a aprovação desse projeto é ter ferramentas para enfrentar alagamentos que vêm ocorrendo com frequência em Campo Grande. Esse projeto TRA, Taxa de Relevância Ambiental, ele é um instrumento que é exigido pelo plano diretor, que foi aprovado em 2018, e ele, na verdade, é um estudo que aquele empreendedor que vai criar um loteamento, seja público ou privado, um novo empreendimento na cidade, ele precisa apresentar soluções ambientais, tanto para as questões arbóreas, quanto para a questão de captação e retenção de água de chuva no seu espaço, para evitar as enchentes, em especial na cidade de Campo Grande. Agora é para valer. A lei que adia as eleições municipais por 45 dias foi promulgada pelo Congresso Nacional. Os dois turnos das eleições serão realizados nos dias 15 e 29 de novembro, por conta da pandemia do novo coronavírus. Os vereadores ressaltaram que a nova data vai permitir maior participação popular em todas as fases do calendário eleitoral. Foi bastante oportuno esse adiamento. Nós não podíamos fazer uma eleição pondo vidas em risco, principalmente a terceira idade. Então, eu acho que até lá nós vamos ter a oportunidade de já ter passado essa pandemia e todo mundo poder ir votar com segurança. Eu gostei bastante e acho que esse é o caminho. Pelo que nós estamos passando hoje, eu acredito que seja satisfatório para todas aquelas pessoas que são candidatos a vereadores e a prefeito. Mas eu acredito que não vai mudar nada. Quem tem trabalho, quem está realmente exercendo a sua função como vereador ou como prefeito, não vai ter dificuldade nenhuma. Eu não vejo nenhuma vantagem em mudar esse calendário em cerca de 45 dias. Eu defendia que ou as eleições permanecessem exatamente no mesmo modelo que foi, no mesmo mês de outubro, ou então que se adiasse para equiparar, para poder fazer a coincidência dos mandatos, que perturba muito o cidadão brasileiro, que a cada 2 anos tem eleições. Todas as notícias sobre as ações dos vereadores podem ser conferidas no site da câmara.ms.gov.br e em nossas redes sociais, como Facebook, Instagram e YouTube. Até mais!